quer andar de carro velho. Bom dia. Levar o Monza lá pra trocar o óleo. Porque domingo agora é dia de encontro, né? Vai ter encontro em Marilândia do Sul, tá ligado? Lá pra dar uma mão. Se Deus quiser, vai toda a galera aqui também de Marial, tentando convencer todos. Aí, um pouquinho pega mesmo. Então, trocar o óleo, dar uma revisadinha na elétrica. O carro saiu da oficina no final de semana, deu pra dar uma baixadinha a mais. E, galera, pra quem ficou perguntando lá do Monza, se no levantamento de motor e câmbio, pararia de estralar o bolachão, parou, velho, ficou top. Sem contar que parece que o carro ficou mais macio que o original. Mas é isso aí. Vamos lá trocar o óleo lá. Deixar um videozinho pra vocês aí. Valeu, é nóis. Mas o piloto é o que importa. Não é o carro que te faz o preferido. Não é o carro que te faz o preferido. Não é o carro